He is a non-conformist challenger and simultaneously a passionate realist. He is a person able to join shared and collective efforts, as well as someone able to attract others to the cause of a better built environment. The most striking attribute of Paulo Mendes da Rocha's architecture is its timelessness. É naturalmente com enorme orgulho e muita responsabilidade que a Casa da Arquitetura acolhe o acervo do arquiteto Paulo Mendes da Rocha. É naturalmente um acervo muitíssimo rico, de uma importância incrível do ponto de vista do estudo da arquitetura contemporânea, uma produção magnífica e que muitos nos honra estar em Portugal, estar em Matosinhos e estarem aqui arquivados, mas essencialmente a partir de Matosinhos e a partir da Casa da Arquitetura estarem disponíveis para o mundo. Temos três grandes responsabilidades nesta missão. Primeiro, tratar esse acervo, mantendo em condições ambientais. O segundo, dar a conhecer todo o material arquivado pela Casa da Arquitetura. E, por último, a grande vontade da Casa da Arquitetura, mostrar esses acervos e produzir novo conhecimento sobre a arquitetura no seu todo. Então, a documentação, quando chega, é analisada, é verificada, vê se é necessário fazer ou não algum tratamento mais específico. Os documentos passam para a quarentena, ficam ali durante um tempo suficiente para termos a certeza de que o processo é 100% eficaz. É feita inicialmente uma primeira higienização, à base de trinchas, de panos, de pó de borracha, de uma borracha macia ou mesmo de um aspirador. Há muitos documentos que chegam com clipes, com agrafos, com colas, fitas adesivas, portanto, é necessário remover todos esses materiais que são extremamente prejudiciais à conservação, para depois, se puder, quando for para a digitalização, o documento já vai liberto de todos estes materiais. Nós temos 4 depósitos, 1/5 com o depósito de maquetes. A acomodação dos desenhos é feita com gavetas horizontais. O documento textual tem um outro arquivo à parte, condicionadas dentro de caixas próprias para arquivo, que também são ácido-free. Temos ainda um outro depósito, que é o depósito para fotografias, para guardar películas, negativos, temperaturas negativas. A relação do arquiteto Paulo Mendes da Rocha com a Casa da Arquitetura já vem de muitos anos e o que vem são, naturalmente, os croquis, os desenhos, as fotografias de obra, slides. Todo esse material chegará à casa, será tratado, escanarizado e podemos anunciar em primeira mão que a Casa da Arquitetura irá realizar a maior exposição jamais feita pelo arquiteto Paulo Mendes da Rocha, que está prevista inaugurar na Casa da Arquitetura em maio-junho de 2022, que terá, entre outros, a comissária arquiteta Cátia Otondo.